Vamos lá.
Tudo preparado. Podemos partir. E aí, Nivaldinho? Tô vendo, tio.
Boa viagem. Esquerda. Vire à esquerda.
trabalho.
vire à esquerda. Continue à esquerda e depois continue em frente.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
vire à direita.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
saia agora. Agora.
continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Na rotatória, pegue a terceira saída. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Pegue a segunda saída. Saia agora. Ué, parecendo Las Vegas aqui. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aí, mano. Não.
Na rotatória. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
seguida, à direita. Aqui termina o percurso.